Lendas amazônicas, voz Iba Mendes. A origem das plantas. Lenda amazônica de Galvão de Queiroz. Havia outrora um índio da tribo dos Tembés que vivia com uma irmã numa cabana à beira de um grande rio. Chamava-se Jacurutu. Era bom e sossegado, mas os índios Muras, que habitavam uma das ilhas vizinhas, não gostavam dele e viviam a espalhar por toda parte que todos os males que sucediam eram por culpa da vizinhança de Jacurutu, que era também quem lhes comia os filhos. Uma vez, com toda a tribo reunida, os pajés e morubixabas resolveram que Jacurutu devia morrer. A sentença foi proferida entre manifestações de alegrias, gritos selvagens, muita música e danças que se prolongaram até o sol nascer. Quando raiou o dia, então o pajé mais idoso foi à beira do rio e chamou a tartaruga. A tartaruga, lenta e pesadona, saiu da água e o pajé lhe deu instruções secretas que ela tratou de cumprir. Foi andando com seu passo vagaroso de preguiçosa e se postou no caminho por onde Jacurutu devia passar. Antes disso, porém, lhe havia o pajé passado no casco uma fortíssima resina. À tarde, Jacurutu vinha passando, despreocupado, quando pisou sem reparar no casco da tartaruga. Quis tirar o pé, mas estava preso. Pisou com outro para fazer força e empurrar, e este ficou preso também. A tartaruga começou então a andar para o rio, e por mais que Jacurutu fizesse força, não se conseguia desprender. Quando passou por perto de sua cabana, o pobre índio chamou a irmã. "Dá-me um pau", pediu. "Um pau que seja bem forte para que eu, forcejando nele, me solte daqui." A irmã trouxe o pau, o mais forte que encontrou, mas não houve força capaz de o desprender do casco da tartaruga, porque a resina empregada pelos índios Muras era a mais forte que havia. Os pés de Jacurutu doíam atrozmente, e por mais que ele lutasse, a tartaruga, devagar, mas devagar ainda por causa do peso às costas, ia caminhando para o rio. Afinal, chegou à margem deste e se dirigiu para a água, na qual mergulhou. A angústia do índio bom era tremenda. Pouco a pouco, arrastado pelo xelônio que mergulhava, ele foi desaparecendo, depois de se despedir da irmã, que chorava, pois ambos reconheciam que não havia salvação possível. Então, à medida que ia penetrando na água, Jacurutu falava: "Meus filhos e meus netos, vocês me vingarão. Aqui estão meus braços. Deles nascerão plantas no rio, que servirão vocês para essa vingança. Deles nascerá um pau vermelho e flexível para vocês fazerem seus arcos. Dos meus músculos sairão as embiras para as cordas. Da minha gordura sairá a resina para alisar o gomo das flechas. Do meu cabelo o curauá para enfeitar-lhes as pontas, tornando-as mais ligeiras e certeiras. E dos meus ossos ataboças para as suas pontas. Meus filhos e meus netos, vocês me vingarão." Quando acabou de falar, desapareceu. A Mãe da Lua. Lenda amazônica de Silvino Ferreira da Cruz. Saia e casaco de chita, cachimbo ao canto da boca, em uma velha rede alvíssima estava a cismar a cabocla Minervina, uma pequenina anciã. Mais de meio século tinha ela. O rosto, de tão enrugado que era,
lembrava aos seus netinhos o saboroso genipapo maduro. Era toda bondade e doçura. Aqueles cabelos brancos, um lindo e macio capucho de algodão, era o que mais contribuía para que todos lhe quisessem bem. No Amazonas nascera e aí se casara, tendo filhos e netos, muitos netos mesmo. Rosário e Cristiano, seus netinhos mais novos, acercaram-se da doce vovó na hora da Ave-Maria, pedindo-lhe a bênção. Era a hora da recolhida e a noite chegava com todo o seu cortejo de coisas do interior. O fino zunido do carapanã, os morcegos que deixavam seus abrigos, enquanto que lá fora, num terreiro varrido, se ouvia o grito desentoado do bacural, a par com a tristíssima orquestra dos sapos e rãs. Vem, vovó, fala Rosária. Avó Minervina, queremos uma história antes de dormir, grita Cristiano. E unindo o gesto à palavra, puxaram o braço da velhinha que só teve tempo de agarrar a lamparina para lhes alumiar o caminho para os mosqueteiros. Instalados, os meninos aguardavam com impaciência manifesta o conto desejado. E a meiga avózinha começou. Faz muito tempo eu bem menina era e já ouvia contar essa história. Num sítio que antigamente ficava na várzea deste mesmo rio em que moramos, vivia feliz com a sua linda cabocla e seu filho João, o Márcio, lenhador moreno, guapo e forte. Era o sítio mais bem cuidado da redondeza. Rodeando a barraca, coberta e fechada com a palha do inajá, o bananal frutificava em touceiras e mais touceiras. O modesto jardim em frente enchia o ar de um perfume suave. Aqui é o capim-santo que predomina, ali o jasmim mimoso, a rosa menina, o manjericão, a priprioca, tudo de encantar. Chegara a cheia, e Márcio saía diariamente para a pesca no lago próximo. Foi numa dessas saídas que a sua igarité, colhida pelo temporal, afundaria num redemoinho perigoso, e com ela o seu dono, para nunca mais voltar. Quanto tempo esperou a formosa cabocla por seu marido? Um dia inteiro, um pedaço da noite que se aproximava. Depois de chorar agoniada, tomou a resolução de ir pelas margens do rio procurando-o. E, levando o filhinho pela mão, seguiu por barrancos e barrancos, tropeçando a cada passo, enchendo-se dos picos da canarana, mas resoluta e heróica. Quase meia-noite e o seu olhar perscrutador nada avistara até então. Aniquilada pelo desânimo, pensa em voltar para a barraca, quando tem uma ideia. Talvez que subindo em alguma árvore alta possa ver ao longe o farol do igarité. João, diz ela ao menino, fica um momento bem sossegado aqui, enquanto vou ao alto dessa sumaneira, ver se avisto algum sinal de teu pai. Lépida, agilíssima, eila que sobe a linda árvore carregada de cabochons vermelhos. Agachada em um dos galhos, da mesma forma, nada a ver. Tudo parado, as árvores tranquilas, o rio calmo e majestoso. Nenhum rumor de remos, nada, apenas tristeza. Acabrunhada pela dor, ela descia, mal sabendo que iria passar por mais dura provação. O filho, o seu filhinho querido, desaparecera também. Talvez que o rio que levara seu pai o tivesse fascinado. Procurou, aflita, pelas proximidades. Não o encontrando, trepou novamente e, penetrando a escuridão com um olhar materno, gritava angustiadamente pelo seu nome. João! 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 Era meia-noite. 3 dias ela ali ficou interrogando a floresta, sem deixar aquele posto e sem parar um momento de chamar pelo filho.
Deus então, vendo todo o seu sofrimento, condoído de sua sorte, transformou-a num pássaro noturno que começa o seu lúgubre canto à meia-noite em ponto. É conhecido pelos caboclos amazonenses pelo nome de Mãe da Lua. E é por isso, terminou a velha Minervina, que ainda hoje, quando descemos qualquer um dos rios do nosso Amazonas, ouvimos à meia-noite uma voz aflita de mãe clamar nitidamente pelo nome de seu filho. João! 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 É a Mãe da Lua. A anta e a sucuri, de Anísio Melo. Aconteceu há muito tempo, quando os bichos falavam e tudo era resolvido em assembleia, o que passo a relatar. Todas as manhãs a anta, depois de tomar o seu costumeiro banho de sol, saía pela floresta passeando sem dar conta do que se passava no resto do mundo. Muito distraída, não olhava para o chão, pouco se importando com os danos que ia causando aos animais de pequeno porte, incluindo entre estes as cobras que rastejavam maciamente. Aconteceu, porém, que um dia, atravessada em seu caminho, havia uma enorme sucuri, que, como acontecia aos outros animais, foi pisada também. A sucuri reclamou o abuso, e aquela, sem dar muita atenção, continuou pisando firme, triturando e amassando o que por azar calhasse de ficar sob suas patas. A sucuri reclamou: veja bem onde pisa, assim vamos acabar mal. Mal o quê? Respondeu a anta. Então vai pisando, disse maliciosamente a sucuri. As serpentes reuniram-se em assembleia e resolveram mostrar que a anta não tinha razão. Isto feito, passaram as sucuris a dar saltos enormes de árvores altas sobre as antas quando elas passavam. As antas não gostaram do revide e, sabendo da força hercúlea que tem, fizeram uma proposta. Vamos pôr os pingos nos is, disseram todas em coro. Quem tiver razão levará a melhor, é questão de força. A sucuri, que também se considerava forte, concordou, mesmo sem saber qual seria a proposta. Você se amarra em meu corpo e com a cauda procura se fixar em uma árvore qualquer. Se eu não puder sair, você ganhou, mas se eu conseguir lhe arrancar da árvore, a vitória é minha. Dito e feito. O vitorioso ficaria com o direito de fazer o que quisesse na floresta, sem ouvir reclamações. Nesse momento começou a luta. A nuvem de poeira tomou conta de tudo e foi um verdadeiro alarme na floresta. Os animais correram todos para ver o que estava acontecendo de tão grave. Aglomeraram-se em volta dos contendores, esperando o resultado. Puxa para cá, puxa para lá, nada se decidia. A luta ia deliberar a sorte de uma espécie e não podia ser resolvida num instante. A noite chegou, o sol brilhou e nada. Em dado momento, a gigantesca e forte cajazeira mostrou as raízes tombando sobre os lutadores. A contenda acabou sem vitorioso, pois ambos morreram sob o peso da árvore numa demonstração física de que duas forças iguais em sentido contrário se anulam. Os lutadores tinham a mesma força. Desde aquele dia não houve mais rixa entre a anta e a sucuri, que hoje se respeitam mutuamente, reconhecendo o valor do adversário tradicional. A noite desceu novamente sobre a terra, mas desta vez em sinal de pesar pelos heróis que tombaram, manchando de vermelho a clorofila perfumada da floresta abrupta da Amazônia. O Cachimarro, lenda dos Uapés, de Mário Ipiranga Monteiro. Em frente à antiga povoação de São Gabriel, no Rio Negro, existe uma ilha de nome Adana. Em frente a essa ilha há 3 pedras que ficam mesmo no remanso da cachoeira chamada Buburi. O local ali é Saruã, encantado. Quem passa por ele não deve comer comida fria,
e só deverá beber caribé quente. A pessoa que comer comida fria, por exemplo, pupunha ou mucaém, e passar pelo local, sofre qualquer decepção, o ataque de botos, o naufrágio, etc. A lenda das 3 pedras nuas é simples e ingênua. Época da puberdade, e consequentemente pelo ritual sagrado da tribo, que impõe para esse estado uma dieta rigorosíssima, impedidas de tomar banho, o que significaria um crime passivo das piores condenações. As moças nessa época ficam sujeitas a sério resguardo. Não comem comida salgada, só pimenta. Ficam incomunicáveis no curral. Cortam-lhe os cabelos, as unhas são pintadas com urucu, e somente quando cair a pintura é que podem lavar-se. As 3 moças não cumpriram com essas exigências. Foram sentenciadas ao cariamã e transformadas em pedras. Antes, porém, de receberem a condenação terrível e fatal, 12 pajés reuniram-se, defumaram-nas e impuseram-lhes o sacrifício do adabi, chicote feito com cipó adabiíma enrolado em curauá. Depois, então, foram transformadas nos 3 blocos que afloram o remanso da cachoeira Blueberry. As Icamiabas, lenda amazônica. Dizem que há muitos e muitos anos, em tempos remotos, um grupo de mulheres resolveu viver sozinho, sem o auxílio dos homens de sua tribo. Fundaram elas uma taba, constituindo então a tribo das Icamiabas ou Amazonas, mulheres guerreiras que não possuíam maridos. Uma vez por ano, as Icamiabas recebiam a visita dos guerreiros da tribo Guaracis, que se tornavam seus esposos por apenas uma noite. O pajé realizava a cerimônia à luz da lua, e na manhã seguinte os guerreiros partiam. Os filhos que nasciam, se eram meninos, os Guaracis os recebiam. Se eram meninas, permaneciam na tribo das mulheres. Muitas tribos pretenderam conquistar as valentes Amazonas, atacando-as, mas elas nunca foram vencidas, porque manejam o arco e a flecha com muita perícia. Cada flechada era um guerreiro morto. Diziam elas serem protegidas de Iaci, a lua, em cuja homenagem esculpiam pedras com diversas formas e as atiravam nas águas do Amazonas durante as noites de lua. Essas pedrinhas até hoje são conhecidas e têm o nome de muiraquitãs. Quem as encontra torna-se feliz para sempre, pois elas trazem felicidade para o seu dono. A Uiara dos olhos cor do céu, lenda amazônica, de Eustógio Vanderlei. Nas noites silenciosas em que o seu Colomi, de olhos muito abertos, deitado no jiral, não tinha sono, a Índia lhe contava a história da formosa Uiara, que morava no fundo do rio. A Uiara, meu filho, tem a pele mais branca do que a polpa da mandioca. Seus lábios são vermelhos como a pitanga madura e doce como o favo de jati. Seu sorriso, porém, é venenoso como o suco da manipoeira, e seus olhos, da cor do céu, são falsos como o peral que se esconde no fundo da lagoa tranquila. Seu corpo é esbelto e leve como o da garça branca de pés róseos, da cor dos pés pequeninos da Uiara enganadora. Quando cresceres, meu menino, foge da Uiara, que canta uma canção suave como a voz da sabiá da mata, para atrair ao seu reino no fundo do rio os moços fortes e valentes e afogá-los ali na carícia dos seus braços, que se transformam em 2 sucuriús terríveis de força que estrangulam e matam. Foge, filho meu, dos olhos traiçoeiros, dos lábios venenosos e dos braços matadores da linda Uiara, que mora no fundo do rio e às vezes aparece cantando como o sabiá da mata para atrair os moços fortes e valentes, que mora no fundo do rio
e às vezes aparece cantando como o sabiá da mata, para atrair os moços fortes e valentes ao seu palácio encantado, na gruta verde escuro do fundo do Igarapé-Açu. O menino adormeceu e sonhou com a linda Uiara dos olhos cor do céu e pele mais branca do que a polpa da mandioca. Alguns anos mais tarde, deixando na mata virgem a taba dos seus pais, veio trabalhar à margem do rio Mar. Era um homem forte e destemido. Como os da sua raça, nadava agilmente, vencendo a correnteza das águas, rio acima, ou se deixando levar ao sabor das maretas, quando descia o rio. Certa vez, passando na sua montaria, em frente ao seringal dos americanos, viu na ribanceira uma criatura de pele tão branca como os capulhos do algodão e com os olhos cor do céu. Cantava sorrindo uma canção maviosa e sua voz tinha a suavidade do canto do sabiá. É a Uiara, pensou ele, e muitas vezes voltou a passar por ali, atraído pelo encanto daqueles olhos claros, pelo sorriso daqueles lábios róseos e pelo sortilégio daquela voz de sonho. Quando uma tarde passou mais uma vez em frente do seringal dos americanos, não viu na ribanceira a criatura que o enfeitiçara, nem ouviu sua voz maviosa entoando como sempre uma canção. Surgiu na sua montaria. Mais além, entretanto, na volta de um igarapé, alguém se debatia na água. Aproximou-se e reconheceu 2 olhos azuis cheios de aflição, 2 lábios que se descoravam e onde vinha morrer um grito de socorro. Atirou resoluto à água para salvar quem parecia prestes a mergulhar de vez. Sentiu então que 2 braços o enlaçavam como se fossem 2 sucuriús brancas da cor da espuma. Ao princípio, por um natural instinto, procurou resistir. Depois deixou-se levar na correnteza das águas. Era a Uiara, pensava o índio, a Uiara que o arrastava para o seu palácio encantado no fundo do rio, onde ele iria fitar seus olhos cor do céu e beijar talvez seus lábios vermelhos como a pitanga madura e doces como o favo de jati. A lenda do boto. Durante as noites de lua cheia, tem por hábito o boto transformar-se em formoso e sedutor guerreiro. E, enfeitando-se de garridas plumagens de cores deslumbrantes, procura as tabas, onde ao som do ezoezo dançam as mulheres dos guerreiros. Certa vez, sua amante notou que debaixo das magníficas penas que o ornamentavam, saía uma barbatana de peixe. Muito ingênua, perguntou-lhe: Ué, por que usa isto aí, afeiando a sua plumagem? O boto, envergonhado, respondeu-lhe: Isto é o que falta a muita gente que morre afogada. Depois desse dia, saiu da maloca e nunca mais voltou. A Índia, com sua ausência, ficou tão triste que passava os dias inteiros chorando à beira dos igarapés, com o filhinho às costas, vendo todos os demais botos que passavam. Mas uma vez o rio encheu tanto que ela, distraída como estava, não teve tempo de fugir e a correnteza a levou no turbilhão das águas. No dia seguinte, quando os da tribo pescavam, viram um boto empurrando 2 corpos para a praia. Eram mãe e filho, conduzidos pelo afeto do boto encantado que fugira. É por esse motivo que ainda hoje os botos impelem os cadáveres para a terra. A lenda da viuvinha. Certa mulher e seu esposo desejavam abandonar a região onde viviam, mas achavam-se em embaraços por causa de um casal de filhos que tinham.
O pai chegou a pensar em matá-los, alvite cruel que a mãe repeliu. Concertaram então um plano. Meteram-se pela floresta e caminharam o dia todo sem descanso de um minuto. Sobre a noite, chegados a um recanto sombrio, aí dispuseram-se a dormir. As crianças, esfalfadas de tamanha caminhada, adormeceram profundamente. Logo que os pais pressentiram que os dois filhos estavam mergulhados em pesado sono, dali se afastaram em silêncio, sem deixar um traço sequer da direção seguida. Na margem do rio tomaram uma piroga e lá se foram para a desconhecida região. Quando o sol já ia alto, acordaram os dois abandonados e começaram a chamar pelos pais. Seus gritos perdiam-se na amplidão da mata. Apossara-se de ambos um estranho medo e começaram a chorar convulsamente abraçados. O choro aos poucos se transformou em sentida lamentação. Condoído pelo destino daqueles infelizes, Kusinamui metamorfoseou o rapazinho na ave conhecida por viúva ou viuvinha e sua irmã na pequena queda d'água de um córrego. É por isso que em noites de luar se ouve o piar tristonho da viuvinha, sempre junto ao queixume dos regatos murmurantes. Iara, lenda amazônica, de José Veríssimo. Foi na taba dos Manaus. Um dia um moço tapuio, filho de Taxaua, seguiu numa igara o igarapé que banha a ponta do Tarumã. Era o mais valente, o mais forte e o mais belo da tribo. Na ponta da sua flecha pairava certeira a morte. O seu tacape era o terror da onça e do mundurucu. E um dia, em uma igara, o moço seguiu o igarapé que banha a ponta do Tarumã. A tarde ia linda e o sol, mergulhando por detrás da colina, onde se erguia a floresta, dourava as águas do Rio Negro. E a igara, impelida pelo braço robusto do moço Manaus, cortava ligeira, como a seta do seu arco, as águas do riacho. De noite, alta noite, o moço voltou. Estava triste e não dormiu. A mãe dele chorou por ver a tristeza de seu filho e quis conhecer o motivo de suas mágoas. O moço falou assim: Ouve, mãe, ouve, porque só a ti posso contar a dor que me vai na alma. Era uma moça linda, como nunca vi, nem entre as filhas dos Manaus, nem dos mundurucus. Quando a igara volgava, ouvi um canto longínquo, mais doce do que o do coruchué, mais terno que o arrulho da juriti. Estava sentada à margem do rio, tinha os olhos belos, tinha os cabelos cor da pedra amarela e nele enlaçadas as flores do mururé, e cantava como jamais ouvi cantar. Depois seus olhos verdes, como as pedras da Incamiabas, fitaram-se em mim. Um momento olhou-me e em seguida estendeu-me os braços e o seu corpo, esbelto como açaizeiro, mergulhou nas águas do igarapé que resvalaram-lhe pelo dorso branco com as penas da graça. E o moço calou-se. A velha ouviu, chorou e disse: Não voltes, filho, não voltes ao igarapé da Tarumã. Essa virgem é a Iara, a mãe d'água. Seu sorriso mata como a flecha do guerreiro, e sua voz é traidora como a pepéua que se oculta nas folhas. Filho, por Tupã, não voltes ao igarapé do Tarumã. A cabeça do moço inclinou-se sobre o peito e ele ficou mudo. E no dia seguinte, quando o sol se punha, a igara cortava ligeira as águas do Tarumã. O moço Manaus nela ia e não voltou mais à taba de seus pais. Não souberam mais dele.
Ousados pescadores contavam à noite, junto ao fogo da oca, que, ao passarem de volta de suas pescarias pelo igarapé do Tarumã, quando a noite vai alta, viam ao longe o vulto de uma mulher que cantava, e junto dela o de um guerreiro moço. E se algum mais atrevido se aproximava, as águas do rio abriam-se e os vultos desapareciam neles. O Apuí, de Otaviano Melo. À beira de um lago, num casebre de taipa, coberto de palha de ubim, morava um casal de caboclos. Unidos pela lei da natureza, viviam felizes com o pouco que tinham do muito que os cercava. A natureza exuberante circundava a palhoça, como quem quer abraçar e tem receio. Era um casal feliz. Ele plantava maniva para seu sustento, e ela fazia deliciosos beijus e tapiocas, enquanto esperava o caboclo que tinha partido para a pesca. Regressando do trabalho, o jovem caboclo unia-se à tapuia para celebrar num largo abraço a sua volta. A ramagem da maniva balançava curiosa e trêmula, querendo entrar na palhoça. Ali mesmo saboreavam os manjares nativos que a natureza lhes ofertava todos os dias. Em torno de sua casa, o feliz casal cultivava as ervas medicinais para evitar os males menores que ainda se podem curar com ervas e benzeduras, conforme a crença profana do paganismo caboclo. Certa feita, numa fresca madrugada, ouvindo o cantar do tucuã, que anuncia coisa boa, chamou a cunhã companheira para ir ao marisco pela primeira vez em sua companhia. A mulher estranhou o convite, mas, entusiasmada com a aventura, aprontou-se rapidamente, sem esquecer de preparar antes deliciosos beijus para saborear em companhia de seu jovem e belo Marupiara durante o serviço. Estava tudo pronto para a partida, nada esqueceu no seu farnel. A caminho do lago fizeram planos para uma boa pescaria e o que fazer consequentemente com o produto da pesca. O caboclo é feliz com sua vida primitiva e não troca por nada sua maneira de viver, porque tem cabocla, itaúba, palha, remo, açaí, piquiá, cipó, candeia, óleo, mel, patauá, tupã supremo. O lago imenso abrigava a mais variada espécie de peixes, e ali ele buscava a base da sua alimentação. O tempo começava a escurecer e o vento soprava cada vez mais forte, impossibilitando a tarrafada. A princípio, sua mulher quis resistir ao tempo, demonstrando coragem, mas em dado momento pediu ao marido que encostasse a canoa à beira do lago e esperasse o tempo melhorar. O temporal furioso trincava o céu com sua espada acesa, e a cabocla, abraçada ao seu companheiro, suplicava a Deus por um tempo melhor. O céu abriu-se em chamas novamente, transformando-os em vegetal. Ela virou urucuri e ele apuí, e mesmo assim transformados, tempos depois, cresceram e floresceram juntos, abraçados para todo sempre. Assim nasceu o apuí tão belo que, mesmo transformado em cipó, abraça a cabocla e embeleza a floresta amazônica. Desta forma ficou imortalizado o amor do caboclo, a terra e a mulher, num abraço eterno, que nem os séculos destruirão. Matita Pereira, Matita Perê. Nas barrancas dos Solimões havia uma casa e uma história. A casa, construída nos áureos tempos da safra borracheira, quando também a castanha era uma verdadeira fonte de renda. Naquela casa morava um homem simples, honrado e trabalhador. Pertencia à famosa Guarda Nacional, de onde lhe veio o título de coronel. Coronel de barranco, como diziam. Morava no que se podia chamar de paraíso. Tinha uma loja em terra firme, além de um grande armazém próximo à margem do rio Solimões,
onde os seringueiros e mateiros deixavam o jamaxi e a pele de borracha, e o castanheiro tinha seu depósito para a safra de cada época. Coronel Tibúrcio morava com Teresa, mulher conhecedora dos costumes locais, sabendo de cor a fauna e a flora de toda a região. Eram casados só no padre, porque, como dizia ele, não entendia nada de lei. Com o casal morava também o mateiro Honório, que sempre de volta do serviço trazia um agrado para o patrão, de quem recebia muitos favores. De certa feita, Honório presenteou o coronel com um pequeno mocho que encontrou ao regressar do trabalho, pois sabia que seu patrão gostava muito de criar pássaros e que Dona Teresa os cuidava com muito carinho. Todos gostaram do animal, exceto Teresa, que o esconjurou, benzendo-se 3 vezes. Ali estava um pássaro que, segundo a entendida, podia até virar gente. Ninguém acreditava no que dizia a mulher, e ela, continuando suas afirmações, disse que aquele pássaro de aparência inocente não era nada mais, nada menos do que o terrível Matinta Pereira, que assusta os trabalhadores da floresta com as suas traquinagens. E continuou: se esse bicho ficar aqui, não cuidarei dele. Nesse momento atalhou Tibúrcio com ar irônico: você não deve acreditar nessas potocas. Esse pessoal por aí inventa muita besteira para contar. E prosseguiu: mas vá lá, se você está cismada com a coruja, ate-a com um fio de envira e dê de comer para a coitada. Dizendo isto, retira-se, sendo seguido por Honório, que a essa altura já não dizia mais palavra. Anoiteceu. O silêncio da noite, profundo e envolvente, era interrompido apenas pelo canto dos pássaros noturnos que cortavam os céus em várias direções, interrompendo o sono dos outros prisioneiros criados pelo coronel num japá que mandou fazer especialmente para esse fim. Havia pássaros de todos os matizes e agora até Matinta Pereira. A noite passava lentamente sob forte desconfiança dos incrédulos, que receavam fossem verdadeiras as palavras de Dona Teresa. Uau! Disse Tibúrcio, virando-se na cama onde estava. A Teresa tirou meu sono com a conversa dela. Mais tarde ele é despertado pelo barulho dos porcos, que pareciam estar com fome. Diacho! Já sei que hoje não durmo mesmo. Vou botar babujo para os bacurinhos. Levantou-se e dirigiu ao chiqueiro dos porcos, levando consigo restos de comida do jantar. O negror da noite impedia a visão mais larga e mais profunda, e a resistência ao medo fazia com que o coronel Tibúrcio varasse a noite, marcando-a com o facho de uma lanterna. Os porcos soltavam grunhidos estranhos e seus pelos arrepiados denunciavam alguma coisa. A essa altura dos acontecimentos, o coronel esqueceu-se de que pertencia à corajosa Guarda Nacional e tremia como vara verde sem ter coragem de iluminar o japá dos pássaros. De volta a casa, ouve alguém lhe chamar. Procurou a pessoa dirigindo o facho de luz, reconhecendo a voz de Honório. Você ainda por aqui? Olhou para todos os lados, não vendo ninguém. Mais depressa ainda procurou entrar em casa e comunicar o fato à sua mulher. Amanheceu. Revoltado com tanta coisa que lhe aconteceu em uma só noite, Tibúrcio foi ao japá dos pássaros, disposto a soltar o diabo do pássaro maldito. Entretanto, pasmado, não viu mais o animal. De onde estava o mocho, viu umas pegadas semelhantes às de crianças, mas admirou-se quando viu marca só de um pé em direção à floresta. A lenda contada por Teresa foi sua primeira lembrança. Apertou o bolso do fumo sem nada encontrar. Matinta Pereira havia levado. Naquele dia não se falou noutra coisa na vila. Houve alguém que afirmou ter visto um menino de uma perna só, preto como a noite, com o pé voltado para trás, tendo à cabeça um gorro vermelho e a boca um cachimbo aceso, pitando desesperadamente rumo à floresta.
Tudo o que Dona Teresa havia contado foi visto e comprovado pelo povo da vila, que daquele dia em diante não duvidou mais da sua palavra, e agora de vez em quando se sente obrigado a pôr na janela um pouco de tabaco para uma tinta-pereira, para alimentar seu pitinho, não esquecendo de colocá-lo do lado de fora, para ver se o curumim deixa o pessoal da casa dormir em paz. Mapinguari feiticeiro, de Ugolino de Mendonça. Uma bela madrugada, um velho seringueiro levantou-se de sua rede, fez o seu café que tomou com farinha d'água, preparou o seu jamachim que colocou às costas. Facão na cinta, bacamarte a tiracolo e saiu mata fora. Quando a passarada começou a dar os seus primeiros acordes, foi justamente a hora em que o céu ia lentamente se cromatizando de ouro e a aurora fresca e perfumada desperta em meio da sinfonia álacre da passarada. Nessa hora meiga e convidativa ao labor, o velho seringueiro corta a primeira madeira, pendura as tigelinhas e continua sua marcha rumo ao fim da estrada. De quando em vez, um veado cruza aos pulos pela sua frente, ao mesmo tempo que do mais alto galho o macaco prego dá um forte silvo, anunciando a seu bando a presença do homem. Dentro de alguns momentos, um enorme rebanho desses símios põe em reboliço toda a floresta. O caboclo, como qualquer seringueiro, não empresta atenção aos calaceiros das matas e continua a sua caminhada. Quando os macacos irritam por demais, o velho caboclo dispara um só tiro, o suficiente para pô-los em fuga desordenada. Só quem não conhece o valor desses homens da mata é quem não lhes dá a honra de verdadeiros homens de ferro. Assim os bravos seringueiros continuam sua caminhada rumo ao interior da floresta, atravessando os mais sérios perigos. A sua alpercata vai rompendo com uma velocidade incrível todo aquele imenso caminho, acamando as folhas secas. Uma onça esturra em sua frente. Outra responde em sua retaguarda, escavando o seu rastro. O seringueiro não perde o seu tempo com esses inofensivos gatos, como é tratada a onça entre os seringueiros amazônicos. O caboclo segue a sua marcha calmamente. Se o gato é renitente no seu desafio, o seringueiro puxa pelo bacamarte, cochila na pontaria e pronto. O perigo passou. Esses enormes felinos conhecem os homens de coragem e são terrivelmente audaciosos. Pedro Primo é o pivô de toda essa história, cuja lenda na Baixa Amazônia nada perde para o dos lobisomens das grandes metrópoles. O sol está descambando no horizonte. O canto das aves começa a anunciar o crepúsculo. Pedro Primo precisa voltar ao lar para ir à pescaria logo mais ao anoitecer. Nessa altura, o velho seringueiro, que está terminando a sua refeição sentado sobre uma centenária sapopemba, ouve partir de dentro da mata um grito frenético. Levanta-se, põe o ouvido alerta, escuta o vento e acompanha o eco. Novo grito quebra o silêncio da mata, agora mais próximo de si. Pedro Primo desconfia do rumor que é grande, retira o seu bacamarte, pronto para a reação. Verifica o seu cataosso, como são tratados os bons punhais naquelas paragens. Dá-se em condições para o que der e vier. Entre uma grande torceira de vinagreira surge à frente do valente seringueiro um homem de estatura de esquimal. Salta à sua frente, falando numa linguagem diferente e complicada. Pedro Primo faz-lhe algumas perguntas e o homenzinho começa a despir-se da sua indumentária cor de elefante e a mostrar o seu corpo de orangotango. Pedro Primo reconhece o monstro. Vê que à sua frente está um mapinguari feiticeiro. O velho caboclo se apercebe do perigo e sabe que está empenhado numa luta de morte contra o mais terrível dos feiticeiros.
Faz fogo e o seu rifle pela primeira vez falha. Imediatamente corre a mão no seu bornéu e procura a cera benta, mas não a encontra. Está perdido. Atira tudo ao chão e empenha na destra o seu famoso punhal. O terrível monstro oferece combate. A luta é travada. O Mapinguari perde e dá um pavoroso grito. De dentro da mata, um barulho monstruoso põe em reboliço até os pássaros que se encontram nos galhos das árvores. Parece que tudo vem abaixo. O grito do monstro foi tão horrível quanto a sua dentuça de rinoceronte. Pedro Primo clama por Deus, olha em direção à seringueira cortada e vê que por detrás dela surgem vários daqueles monstros. Estou perdido. Como um raio, parte em direção à casa, enquanto os outros feiticeiros prestam socorro ao companheiro esfaqueado. Pedro Primo cobre as distâncias, quase voando. Alta noite, o valente caboclo chega ao terreiro de sua morada, onde um grande pelotão de outros seringueiros já se preparavam para partir à sua procura. Pobre Pedro Primo, exclamou um. O que te aconteceu? Interrogou outro. O infeliz só teve esta exclamação. Mapinguari, feiticeiro, enlouquecera. O Maguari e o sono. Na Amazônia há um pássaro chamado Maguari. É longo-rostro e tem um bico grande e pesado. Para dormir não tem pouso certo. Durante o dia e a noite, o Maguari pousa pelos galhos das árvores ribeirinhas e se distingue por esta particularidade curiosa. Apenas começa a cochilar, levanta voo gritando como espantado. Só consegue dormir alguns instantes, enquanto descansa o pesado bico nas costas. O sono é um problema para o Maguari, pois mal começa a dormir, sua cabeça cai sob o peso do grande bico e então, despertando, voa assustado e gritando, quá, quá, quá. Daí criaram os índios do Rio Branco a seguinte lenda. O Maguari, querendo matar o sono, foi esperá-lo num galho de pau. Vou matar o sono, agora vou ficar alerta para matá-lo. Esperou, não demorou muito e ele viu aproximar-se um vulto. Parece que é o sono que vem aí. Mas quando o vulto já estava perto, o Maguari cochilou e de repente voou gritando, quá, quá, quá. E foi-se embora o Maguari dizendo, ora veja, não percebi que comecei a cochilar, mas agora vou esperar o sono outra vez. Esperou. Então viu mais uma vez uma sombra que se aproximava. Aí vem ele. Agora eu vou flechá-lo com o meu bico. O vulto já estava chegando perto, quando o Maguari cochilou outra vez. De repente abriu os olhos, assustou-se e foi-se embora, voando e a gritar. Quá, quá, quá. Assim acontece todas as noites com o Maguari, desde a mais remota antiguidade. O Jurutaí, lenda amazônica. O Jurutaí é um boêmio da mata. É o perturbador do sono plácido do caboclo. O seu canto é uma gargalhada angustiosa. Outrora foi suave e belo. Quem já passou uma noite sob a doce claridade do luar nas ermas regiões amazônicas deve conhecer o canto do Jurutaí. Esse pássaro tem uma história e, como a de todo boêmio, essa história é uma comovente paixão. Quando a lua rasga as nuvens ao cair da noite, derramando sobre a floresta os seus raios, o Jurutaí, empoleirado no mais alto rebento da Copiúba, canta a sua melancolia. Conta-se que foi uma ardente paixão a causa da mágoa desse bardo solitário. Segundo a tradição, ao contemplar a lua, ele lhe disse,
Vem, desce ao seio da mata silenciosa, que num leito de baunilha perfumada acalantarei ao som do meu canto teu sonho de rainha. Mas a lua fugiu desdenhosa por sobre a copa das gigantescas árvores. E o pobre Jurutaí quedou tristonho à incompreensão dolorosa da ingrata. Apesar disso, esperou. A esperança não morre no coração dos grandes apaixonados. Quando o astro suspendeu novamente no céu o seu disco de prata, o Jurutaí também elevou a sua súplica, pedindo-lhe que aceitasse aquela afeição pura e eterna. E a lua, indiferente, continuou a subir e a brilhar. Desta vez seguia a um outro planeta, a quem ela acenava docemente. Ferido pelo ciúme, o Jurutaí alçou voo, e quanto mais subia, mais longe lhe parecia estar sua amada. Exausto, afinal, rolou das nuvens, indo tombar num seio escuro da floresta. Mas o orvalho umedeceu-lhe a cabeça e a brisa refrescou-lhe o corpo enfebrecido. Quando Jurutaí acordou, o sol já a pino aquecia a terra e ele se viu cercado por todos os pássaros da selva e pelas aves ribeirinhas que o adoravam. Para mostrar o seu reconhecimento pela dedicação dos companheiros, ele quis cantar e uma gargalhada angustiosa ecoou no bosque. O desventurado Jurutaí estava louco. Depois disso, quando a lua soma, torne suave sobre a misteriosa floresta amazônica, o Jurutaí solta o seu canto assustador. O Jabuti e a Onça, de Charles Frederick Hart. Um jabuti e uma aranha fizeram uma espécie de sociedade e moravam juntos. O jabuti, tendo matado uma anta, estava ocupado em cortar a carne quando apareceu uma onça. Ó jabuti, disse ela, que é que você está fazendo? Matei uma anta e estou preparando a carne, respondeu o jabuti. Eu vou ajudar você, disse a onça. Imediatamente começou a ajudar a ela mesma, comendo a carne com grande desgosto do jabuti. Este disse então à onça: estou com muita sede, vou buscar alguma água. Aranha, continue a guardar a carne em casa. O jabuti andou uma pequena distância, molhou-se no orvalho e voltou. Onde encontrou água? Perguntou a onça. Eu também estou com sede. Vai nessa direção, disse o jabuti, indicando com o dedo. A água está precisamente debaixo do sol. Vai muito direito, seguindo o sol, e encontrarás a água. A onça andou, mas não encontrou água. Assim, desapontada, voltou para acabar com a carne da anta, porém o jabuti e a aranha, enquanto a onça estava ausente, apressaram-se guardando toda a carne na casa da aranha, deixando somente os ossos para a onça. Sacaibu e Rairu, de João do Norte. Naquela manhã, a terra brasileira recebia todo o ouro pulverizado do sol. Era virgem e maravilhosa. Ainda os homens de face pálida não tinham vindo ensanguentá-la com suas lutas, nem arroteá-la com seus escravos negros. E sob o ouro do sol e o ouro dos ipês floridos, somente vagueavam homens de bronze, onças sarapintadas, capivaras, tapires, caetetus e guarás. Nas matas verdes infindáveis, os canidés, as jandaias, as araras e as maracanãs pauravam. Cada galho de árvore tinha um ninho alegre, e à sombra das folhagens reunia-se a orquestra maravilhosa das aves canoras. Era tudo esplendor na virgem terra brasileira. Sacaibu, o pai dos homens, o semideus, atravessando a floresta, encontrara um capucho de algodão,
tão alvo e tão leve que mais parecia um pedacinho das nuvens perdido no céu azul que tivesse caído sobre a terra. E o grande caboclo pensou no quanto poderia ser útil aquela planta aos descendentes de sua estirpe. Então caminhou em direção à várzea onde se erguia sua oca. Apanhou o giral, uma cuia e um cavador de pedra lascada. Desceu à margem do rio. As águas rolavam lentas e límpidas, murmurando bênçãos, e o nadar ligeiro das piecararas enrugava aqui e ali a sua face polida. Saicabu plantou algodão e partiu para a caçada. À tarde, quando voltou, foi olhar a sua obra. Tinham arrancado maldosamente a planta frágil. Ergueu os punhos para o céu. E em torno, na sombra roxa da noite que se aproximava, começaram a se fazer ouvir as vozes da maldade e da escuridão. Uma coruja largou a risada tétrica, um caboré piou, os sapos coacharam em coro, e os insetos daninhos foram enchendo a treva de silvos, como se lhe dessem uma vaia. De repente, no céu alto e negro, luziram estrelas. E só o assobio de um saci-pererê saracoteante demorou no ar que as flores da mata embalsamavam. Assim, durante dias, Sacaibu plantou algodão e mãos perversas lhe aniquilaram o trabalho, até que ele descobriu que elas eram as de Hairu, seu filho, ente inferior. Então resolveu eliminá-lo. Procurou Tatupeba, untou-lhe a cauda com visgo, e recomendou que a pusesse fora da toca, quando por ela passasse o caboclo mau. O Tatupeba obedeceu. Vendo o rabo do animal, Hairu agarrou-o e puxou-o, mas ele o arrastou para dentro do antro. O índio quis largar-lhe a cauda, porém o visgo não lhe permitiu, e, arrastado pelo bicho, sumiu-se nas entranhas da terra. Hairu era mau, mas era inteligente e, no fundo da cova, achou meios de libertar-se daquele visgo. Procurou depois fugir. Perdeu-se na escuridão e acabou indo dar com um reino de gente desconhecida, perdido nas profundezas da terra. Ali lhe ensinaram o caminho da saída e, após muitos dias de penas e privações, esforços e fadigas, sua cabeça surgiu à flor do solo, no mesmo buraco onde agarrara o rabo visguento do Tatupeba. Respirou com delícia o ar fresco e tocou-se para a residência paterna. À beira do rio, milhares de algodoeiros, cobertos de flocos brancos, miravam-se nas águas lentas. E o voo rumoroso e rasteiro das juritis cortava o ar quente. Quando Hairu entrou na oca, Sacaibu fiava a primeira corda de algodão que existiu. Levantou-se espantado e o filho contou-lhe as peripécias de sua viagem forçada. Que linda e que boa gente encontrara no fundo daquela cova. Sacaibu meditava. Que bom seria povoar o mundo com tal gente, bonita e boa, se fosse verdade o que o filho narrava. Vamos ver? Vamos. E partiram. Sacaibu levava a longa corda. Hairu guiava-o silencioso. Chegaram à toca do Tatupeba. Hairu entrou puxando uma ponta da corda. Quando a agitou lá de dentro, dando o sinal, o velho começou a puxá-lo e tirou do antro, ó decepção, uma porção de caboclos feios e mal encarados. Aborreceu-se, mas atirou de novo a corda com uma pedra à ponta. Dessa vez arrancou de lá uns 4 índios mais fortes, mais belos, melhor encarados. Satisfeito, esperançoso, lançou-a a terceira vez e trouxe um homem e uma mulher lindos, irradiando bondade. Jogou a corda pela 4ª vez. Hairu, lá de dentro, arrancou-lhe das mãos. E sua voz rouca chegou-lhe aos ouvidos. Vinguei-me. Verás a beleza e a bondade,
mas não constituirás com elas os habitantes da terra. Aqueles que a tiverem hão de ser sempre raros. A voz extinguiu-se. Caiu a noite e espalhou-se a treva. Sacaibu, com a cabeça nas mãos, sentou-se tristemente numa pedra. De novo, em volta dele, sibilou a vaia sinistra dos insetos daninhos. Uivaram os cachorros do mato, coacharam os sapos, riram as corujas, piaram os caborés, e o assobio do saci-pererê varou o ar. Por que o gambá fede? Diga ao vão de Queiroz. Desde o dia do casamento da filha, que o gambá levava a vida regalada. Já não tinha necessidade de sair à noite como antes, mesmo que chovesse, para ir procurar galinhas gordas nos poleiros, em risco de ser surpreendido pelos donos, que lhe meteriam na certa uma carga de chumbo nas costelas. Agora todos os dias tinha peixe fresco, peixe bom e gostoso, que o marido da filha pescava e trazia para a família. Era só ter o trabalho de ir para a mesa e um bocado de paciência e cuidado com as espinhas. Às vezes nem mesmo esse cuidado precisava ter, porque a filha, carinhosa, catava todo o peixe para ele, como costumava fazer para o marido. O marido da filha do gambá era o Martim Pescador. Todas as manhãs o Martim Pescador saía de casa, ainda cedo ia para a margem do rio, para um lugar onde havia muito peixe, que só ele conhecia, e ficava pousado num galho de inganzeira, baixo sobre água, cuidando da pescaria. Quando passava um peixe grande, bonito e gordo, que valesse a pena, atirava-se sobre ele e, com seu bico afiado, o fisgava e trazia. E era assim que havia sempre fartura, pelo menos de peixe, em casa da família. Um dia aconteceu que o gambá, aborrecido, sentindo-se mal como a gente se sente na ociosidade, teve vontade de fazer alguma coisa e pensou em pescar. Chamou então a filha e lhe perguntou: "Como é que teu marido mata tanto peixe, minha filha?" "Ora, meu pai, é muito simples," ela respondeu. "Vai de casa e fica pousado no galho da ingazeira, cuidando dos peixes melhores. Quando vem um peixe bom, atira-se em cima dele e fisga-o." "Ah, é assim? Então é fácil. Então eu também sei pescar." No outro dia, muito cedo, acordou a mulher e disse-lhe: "Ó mulher, vamos fazer uma pescaria?" "Vamos." E partiram juntos para o rio. Como não conheciam o lugar onde o Martim Pescador pescava, levaram muito tempo a procurar o galho da inganzeira, que afinal não foi achado. Mas havia um outro galho de árvore, também deitado sobre o rio, e o gambá trepou sobre ele e ficou longo tempo à espera de que os peixes aparecessem. "Como custo a vir os peixes gordos?" pensava. E a mulher, mordida pelos mosquitos e mais impaciente, pensava também: "Daqui a pouco eu largo você aí e vou ver minhas costuras." Afinal, apareceu o primeiro peixe. O gambá, muito satisfeito, se atirou sobre ele, logo que o viu sob o galho onde se encontrava. Mas o peixe foi esperto, percebeu a manobra, abriu a boca e, quando o gambá caiu, foi ele que pescou o gambá, engolindo-o. A mulher do gambá, que tudo vira, levou as mãos à cabeça e se pôs a gritar: "Ai, quem me acode, que o peixe engoliu meu marido. Ai, quem me acode, que o peixe engoliu meu marido." E correu para casa desabalada. Mal chegou, atirou-se nos braços da filha, num enorme berreiro, e logo que pôde explicar o que sucedera, esta chamou o marido, também muito aflita, e pediu-lhe que fosse ver se salvava o gambá. "Por favor, salva meu pai, que foi comido pelo peixe." O Martim Pescador voou para o rio e perguntou: "Onde foi?"
Foi aqui, mostrou a mulher do gambá. Agora mesmo eu salvo, disse o genro. Vamos para o lugar onde eu sempre pesco, que é onde se reúnem todos os peixes. E lá chegando, subiu para o seu conhecido galho de ingazeira, ficando quieto, muito quieto, a olhar a água transparente e fria. Minutos depois aparecia o peixe, que logo ele reconheceu por causa de estar enorme, com um gambá inteiro na barriga. E então ele, rápido, atirou-se para a água, com o bico pronto e as garras preparadas para fisgar. O peixe se debateu, fez força, mas em vão, porque no mesmo momento o martim pescador o trazia para a terra. Uma faca depressa! Deram-lhe a faca, com que ele abriu a barriga do peixe e encontraram o gambá desfalecido, morre não morre, todo sujo das porcarias que o peixe havia comido. Em casa, imediatamente lhe deram um banho, por sinal que tão quente que ele pelou o rabo. Mas por mais sabonete e água de colônia que ele esfregasse no pelo, não houve meio de sair aquele mau cheiro da barriga do peixe. Toda vez que alguém se mete a fazer o que não sabe, sem ter tido o cuidado de aprender primeiro, sai castigado assim. Se o gambá tivesse tido esse cuidado, não teria semelhante castigo. Mas, como foi pretensioso e imprevidente, teve a infelicidade de passar por aquele susto, do qual resultou ficar para sempre com um cheiro horrível, pois não é outra a origem da caatinga do gambá. Para ler esse livro, acesse www.poeteiro.com